Olá, gente. Chegou nosso amigo, aquele que tá vindo lá, bem lá embaixo, lá, ó, na entradinha lá, com a carroça. É ele que vai nos ajudar a pegar as pedras rachão, porque a gente ia carregar, né? Sei lá, carrinho de mão. Daí ele resolveu vir para ajudar. E é isso. Aí, chegando aí, ó. Ele não gosta muito de câmeras, não. Mas virou até as costas para não sair, só porque ele sabe que ele vai pro YouTube. Aí ele fica com vergonha de sair. Vocês verem a cara dele e queria contratar ele. Aí é isso. Ele chegou aí com o senhor burro para nos ajudar lá com as pedras. Tá ele aí, vem nos dar uma força. Aí foi buscar meu esposo, foi buscar a enxada para limpar lá ao redor das pedras. E agora vamos que vamos. Olha aí as pedras que estamos pegando. Vai. Pedra rachão aqui que estamos pegando. Aí ele vem o nosso amigo ali, o Nil, no burro. Ali na carroça. Daí ele vai, dá uma viradinha aí. Olha aí, gente. Vem de ré pra trás. Aí o motorista vai dando ré para chegar aqui mais pertinho, para facilitar que a gente coloque as pedras na carroça. Aqui já tá o digníssimo aí, né? Puxando, tirando os matinhos para colocar as pedras lá na carroça. E assim vamos, enchendo, levando, até carregarmos tudo. Porque os burros dos seres humanos deixou as pedras aqui, bem distante. Agora o coitado do burro, né? O animalzinho, que tem que ficar levando esse peso todo. Porque o ser humano, né? Quando ele faz as coisas sem pensar, ele se torna burro. Olha aí, gente! Vamos pegar mais pedra. Eu também pego, viu, gente? Não é só eles dois, não. Eu também ajudo a encher. É porque eu tenho que parar para fazer os vídeos. Mas fala aí vocês. É isso aí, já tá até com a luva. Tá? Então, eu também ajudo eles a encher. Coordeno, né? Eu penso. Pensa, né? Eu penso, explico a melhor forma. E é isso, gente. Então vamos lá. Seguir aí firme e forte. Não é verdade, Nil? É nóis. Olá, gente. Agora estamos aqui. Já pegou a primeira carroça de pedras. Está ali, ó. O Valdir. O Nil. Né? Aí o meu esposo. Estão aí, Juliano do burro, esses dois. Primeira vez, primeira carroça. Que eles acabaram de pegar. Está aí, descarregando. Pronto. E é isso. Agora ficou legal. Logo vamos pro próximo. Agora ali vem eles, esses dois guerreiros aí, cada um com um saco de cimento. Esses cabra é demais, né? Tem que. Os caras são danados. Também quer engrossar os braços. Olha aí. Lá vem eles novamente. Mais um pouco de cimento. Aqui, ó. Na frente vem o digníssimo.
E atrás vem o amiguinho que a gente fala, Vaneide, e ele sorri. Então é isso, gente. Fiz parte também do carreto deles de hoje. Olha aí, gente. Agora já pegamos as pedras, rachão, colocamos todas aqui, ó. Olha aí que maravilha. Todas próximas já do alicerce, aqui da onde que a gente abriu. Abrimos as valetas e colocamos todas aqui, ó, ao redor de toda a casa. Toda a casa. Fomos colocando as pedras para facilitar um pouco, né? Facilitar nosso trabalho, já que tínhamos esse privilégio de poder colocar ao redor de toda a casa. Então fomos colocando. Bem grande, né? A nossa casa. Lá longe tá a brita, ali tá a areia. E estamos aí mostrando como está o andamento das nossas coisas aqui, da nossa construção, né? Cada dia mais animado, porque vai chegando, conseguindo fazer mais alguma coisa, mais uma conquista, né? Conseguimos abrir as valetas, tivemos a ajuda daquele nosso amigo, o Valdir, chamamos de Dica. Estamos apelidando ele agora de Nil. E hoje também, graças a Deus, ele nos ofereceu ajuda. E ainda trouxe a carroça para a gente pegar as pedras que estava bem lá no finalzinho, lá. Bem lá no final lá. Perto daquela mata alta. Nossas pedras estavam lá. E aí ele ofereceu ajuda para a gente poder trazer. Fizemos aqui uma estrada, ele passou aí com o burro, fomos e pegamos lá e voltávamos, íamos colocando aqui, ó, cada carroça a gente ia trazendo e arrodeando, colocamos ao redor de toda a nossa casa, graças a Deus, mas essa etapa cumprida. Amanhã voltaremos, colocaremos essas pedras dentro, né, da valeta, para diminuir, né, o concreto que vamos fazer para colocar aí, para fazer o nosso alicerce. E é isso. Agora, já com o sol já bem, já no final da tarde, quase 6 horas, né, vamos embora descansar um pouco. Ali tá vendo meu esposo chegando com o carro. Foi pegar lá debaixo da árvore, que estava muito quente, para a gente colocar nossas coisas e irmos embora. E é isso. Vou finalizar aqui com esse lindo sol maravilhoso, espetacular, gente. Noção tem somente quem está aqui para ver que maravilhoso esse sol. E maravilhoso, muito extraordinário, lindo. É isso.